Salve, boleiros! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou o Leonardo, esse daqui é o boleirão Mor William. Hoje vamos fazer um treino de condução de bola. Então acompanha aí, segue nas redes sociais e bora pra cima. Canal, se inscreve no canal, aproveita, segue nas redes sociais. Hoje ele vai fazer o treino porque eu ainda estou machucado, estou me recuperando. Mais um treino de condução top, 4 exercícios, fechou? Bora pro treino! Bora! Boleiros, pra você que não sabe, eu tenho alguns programas de treinamento muito interessantes. Então se você não tem um planejamento, se você não tem um preparador físico específico, basta adquirir que você vai ter um planejamento muito legal e você vai elevar o seu nível de jogo, fechou? Vou colocar os links na descrição, acessa aí. Papai. Vai, bora. Capricha, vamos, concentra. E aí, Léo, o que você achou do treino? Bom, treino excelente, condução de bola, ótimo para quem quer elevar o nível e facinho de fazer em casa, qualquer espaço, dá para fazer tranquilo. Você precisa de bastante técnica ou um iniciante consegue fazer alguns exercícios? Não, o iniciante já consegue estar fazendo, cada um no seu nível, né, claro.
sem extrapolar aí na quantidade em séries, sempre mantendo um foco aí e trabalhar. Certo, a gente trabalhou bastante a parte técnica, fundamento de condução e controle de bola. Você acha que trabalhou também a parte física? Com certeza, pelo meu estado aqui dá pra vocês verem, tipo... Trabalhou um pouquinho a resistência? A parte cardio pegou bem, porque teve condução de bola, jogo é dinâmico, então você tem que estar o tempo inteiro correndo, não tem como você ficar paradão dentro de campo. Show de bola, então, um trabalhinho completo aí, tanto técnico quanto físico, certo? Certo. Excelente, meu garoto. Valeu. Boleiros, então esse foi o treino, é bem bacana, simples, alguns equipamentos como cones e uma bola. Então é possível você incluir em seu planejamento e com certeza vai te ajudar bastante a elevar o seu nível de jogo e a sua condução e controle de bola vai ficar cada vez melhor, certo? Tamo junto, se inscreve no canal, acompanha os conteúdos nas redes sociais, é muito importante. Tem mais de 80%, mais de 75% das pessoas que assistem não são inscritas, então... Eu peço aí que você se inscreva, que é muito importante pra gente, beleza? Tamo junto, rapaziada. Eleva o seu nível.